subindo a montanha da busca pela autossuficiência, do nosso sonho de sermos autossuficientes na montanha. E é o negócio, galera, é o seguinte, chegaram pintinhos novos pra gente, esperamos que dessa vez sejam todos galinhas, porque da outra... O Antônio, ele tá louco pra ir pegar um pintinho ali, só que dessa vez a gente não pegou pintinhos com um dia, como da outra vez, porque com um dia a gente levou uma taquarada e vieram todos galos, né? Então da última vez vieram 12 galos e dessa vez a gente pegou 10 pintinhos com 21 dias, que aparentemente são todos fêmeas, e é o que a gente... pesquisou, não, o que a gente pediu dessa vez, que eram, que precisavam ser todos fêmeas, a gente deixou bem claro isso. Então, como a gente ainda não tem uma galizezinha pra poder chocar os ovos e tal, enfim, a gente ainda tá no processo de entendimento e de hábito de a gente conseguir fazer as coisas todas que a gente precisa, a gente ainda não tá chocando os ovos aqui, porque tem várias coisas que são prioridades. Então a gente tá aprendendo a lidar aos pouquinhos com essa questão de criação de aves, e eu vou mostrar pra vocês que elas chegaram, e a gente vai dar, a Dai vai dar uma melhoradinha na horta ali e tal, que a gente tá querendo melhorar também. E é isso. Então, se chegou agora aqui no canal e não é inscrito ainda, ou se já assiste muitos vídeos e não é inscrito, você tem que clicar nesse botãozinho vermelho aqui embaixo. Aqui embaixo tem um botão vermelho. Aperta nesse botão vermelho, que daí você vai estar inscrito aqui no canal. Isso é super importante pra gente, tá bom? E se já é recorrente, não esquece de deixar o joinha, porque isso é super importante pra gente. Beleza? Vamos lá? Dislike. Olha só, a gente colocou ontem eles aqui, que eles chegaram ontem pra gente. Olha lá onde é que eles estão. Eles estão com medo de mim. Eles chegaram ontem, a gente colocou eles aqui dentro da carretinha mesmo, ó, só provisório, porque a gente vai dar um jeito nos galos. E aí eles vão lá pra onde estavam os galos, que são essa aqui, são as galinhas carijó. Elas estão com 21, acho que elas estão com mais de 21 dias. O pessoal da agropecuária falou que parece que essas aqui já estão com uns 30 dias praticamente. E ó, o que o pessoal comenta é que quando ela tem o rabinho assim, ó, ela é fêmea. Eu tô com o nariz trancado, tá, galera? Não, não observe. Ó, quando ela tem um rabinho, é porque é fêmea. Eu virei fêmea. Isso. Pronto, ó. Então, aparentemente, essa aqui é fêmea, né? Ô, Nando, vamos levar as coisinhas lá pras galinhas? Não, não levamos cenourinha. Não, a cenourinha não ia levar. Olha, tem mais peças. Tira essas cenourinhas. Legal minhas cenourinhas. Todas minhas. Seu monstro, cedola. Eu só vou explicar, filho, pro pessoal, porque a nossa cenoura não desenvolveu, porque a gente não raliou, né, filho? A gente não sabia que tinha que raliar, né? Tá tudo muito pertinho, foi a primeira vez que a gente tentou plantar uma cenoura na vida, né? Sim, aí veio! Aí veio, né? Então vamos lá. Veio bem pouquinhos, né? Que tal deixar esses negocinhos aqui? Deixa eu dar pra banhar. Deixa eu pegar três para me tirar. No need to dress up for me. Que tal se tirar todas que tem aqui? Eu não consigo tirar todas elas. Under the apple tree, this gentlemanly. Oh, you're a good man, quite the best man, a real fine man. When the wind blows and the windows are closing.
I'm
Tá, agora me diz uma coisa, por que que essa chave tava embaixo do teu travesseiro? Porque eu queria ela pro meu Fusca. Teu Fusca? Uhum. Mas tu não tem um Fusca? Eu vou esperar quando eu ficar grande, por isso que eu tô com essa chave. Eu acho que é minha. Não, essa é a chave do carro do papai, é a chave reserva. E tu quer um Fusca? Quer um Fusca com essa chave, porque tem um dianzinho e outro de Antônio. E por que um Fusca e não uma Kombi? Porque agora eu vou guardar. Vai ficar embaixo do travesseiro? Ih, o que que ligou aí? Eu coloquei o meu piano. O teu piano tu botou em... Olha as bicharadas que ele tá botando. Tudo embaixo do teu travesseiro? Sim, a minha sabe o meu piano. E aí, tu vai dormir agora? Agora eu vou com o meu piano e com a minha sabe. Deixa eu limpar tudo aqui. Não, não. Então dá boa noite pro pessoal. Boa noite, tchau. Boa noite, tchau. Vou ficar cheio de bactéria. Eu vou ficar cheio de bactéria? Sim, eu já escovou o dente. Eu já escovei o dente. E você escovou o dente? Tinha cárie nesse dente ou só sujeira? Eu esqueci de finalizar o vídeo ontem à noite, então se você assistiu esse vídeo até o final, comenta aqui embaixo pintinhos na montanha, pra gente realmente saber se você assistiu esse vídeo até o fim. Esse tomate recheado com ovo e com aquele molho de bacon que eu fiz ficou muito bom, galera, vocês não têm noção. Se tiverem vontade, façam, testem. O tomate com ovo ficou no forno por 25 minutos, pra ele ficar bem legal, beleza? Então é isso, valeu, importante jornada, coma toda a salada e até amanhã, porque temos vídeo de segunda a quinta, e compartilha esse vídeo agora com alguém que você acha que vai gostar, valeu? Tchau! Ainda bem que tava morro abaixo! Deixamos acesa? Deixei!